Estamos de volta com mais um rolê de Brave Fencer Musashi. Acabamos de pegar as paradas para salvar o Tim. Quem é essa criança? E aí, Musashi, como é que você tá? Eu realmente tô de boa. Você está bem de boa? Nossa, esse remédio é bom pra caralho mesmo. É, tá legal. O prefeito, ele... E o hotel lá me salvou, eles não são pica. É, por que você não tentou alguma coisa pra fazer e mudar as coisas? Eu vou te pegar por isso, seu babaca. O quê? Eu vou contar pra você... Cara, minha mãe vai ficar bolada. Foi tipo isso a conversa. Nosso herói, Musashi. É, eu ouvi tudo, Musashi. Valeuzão. É, eu sei que tinha um cuzão, mas ele é meu único filho, né? Fazer o quê? Então tô de boa. Toma uma parada. Uau, uma laranja. Faz anos que... Faz séculos que eu não vejo... Eras que eu não vejo uma. Caramba, uma laranja. Oh, uma grande fruta. De onde é que se vem? Do cu da sua mãe? Realmente, é... De verdade, é... Você pode comprar e beber, comprar essa aqui. Mas vou tomar uma de graça aqui, que eu vou ficar vendendo no porreiro. É... Você vai... Pegar dinheiro de alguém que salvou a vida do seu filho? É... Ele não tem... Isso não tem nada a ver com isso. Eu faço isso pra viver. Ok, ok. Você... É melhor você não deixar a Hilda nervosa. Ela é uma vagabunda. É, eu sei. Ah, Musashi tá morto de sono. Vamos bater um ronco aqui. Welcome. Make yourself at home. Qual é? Pô, vou dormir. Ah, esse escroto fala da outra. Mas ele também, mó mercenário. Ih, o controle deu pau. Pronto, voltou. Porra, 4 da manhã, o que, que eu vou fazer agora? Agora eu tenho que descobrir de onde é que esses gols vêm. Tá, não é daqui. Na verdade, eu meio que já sei, eu lembro. É do restaurante aqui. Fechado? Sr. Musashi, Sr. Musashi, por que você veio aqui? Eu vim visitar meus amigos. Eu visitar... Butler. Hey, olá, Musashi. Você salvou muitas pessoas. Tchau. Era só isso? Palhaço. Nossa, que macabro. Você veio ver o negócio. Que? E essa performance. Eu posso empalar meus inimigos agora. Escrivão. Vou tentar ver se ele tem mais alguma coisa pra me ensinar, sei lá. Será que vai repetir?
Ele vai repetir. Já não me impressiona mais. Músico. Ah, ele precisa. Tem outros três músicos além dele. Guarda. Ah, ele tá lá. Sir, eu não salvei. Hawk, eu não salvei. Meio. Terceiro, segundo músico. Ah, então deve faltar um. Soldado A. Que bicho estranho. Carpinteiro A. Pô, ninguém vai me ensinar mais magia não, mas ataque novo. Ah, Crosswise Cut. Uau, que técnica! Socorro! Eu vou cuidar desses Miko. Você pegou 4. Tem 13 deles? Ou mais 13? Mais uma técnica. No caso seria quadrado, quadrado, triângulo, né? Pelo visto. Tá. É, tem gente desaparecida. Acrobata. Ah, quase que eu vi o negócio de novo. Ainda bem que eu não vi. Tá. Costureira. A roupa lendária nas velhas ruínas. Interessante. Chefe. Olá, aí. Então preciso. O Brave Fencer Mustache precisa virar um Brave Fencer Mustache. Ah, vou visitar ele. Eu salvei 3 de 35 pessoas. Então falta 13 no caso. É, eu achei que a parada que eu tinha que fazer era aqui. Mas pelo visto não é. Então eu vou trocar ideia com as pessoas. Daqui do vilarejo. Tá. Ele não falou nada demais. Falou bosta, na verdade.
Ali tá fechado, aqui tá aberto. Eu detesto o dono do restaurante. Eu aposto que ele comprou o restaurante por causa de um tesouro extraordinário escondido no porão. Interessante. O dono do restaurante comprou o lugar porque tinha... um tesouro. E o cara provavelmente odeia ele porque ele queria o tesouro pra ele. Tá, 6 da tarde. Eu tenho que estar na frente do restaurante. São 3, então... Ué, o que está errado? Você ficou trancado lá de fora? É, eu sou o padeiro. Ah, minha cabeça. Eu devo ter tomado cachaça. O que? Qual o problema com isso? Eu vou ficar doidão até uma luz ficar marrom. Esse é o pai do Jen. O que? Vai embora, seu baixinho de merda. Eu vou derrubar essa porta. O dono desapareceu e o restaurante está fechado. Eu preciso comer. Ah, o dono? Ele é maluco. O que aconteceu com os garçons e os pessoal que tá aí? Eles provavelmente estão na pousada. É, vamos lá, os gols vão começar a vir logo. Eu vou tudo igual, eu vou andar por aí. Os gols, primeiro time, agora essas doideiras. Então vamos de novo. Vamos no in. Welcome! Bem-vindo, sinta-se em casa. Ah, sim, eu tenho que conversar. Ah, não é possível. Então vou ter que esperar um pouquinho. Na verdade, eu vou até dormir aqui. Que aí deve dar tempo deles acordarem. Ué, ah, oi bebê. É, você sabia que o dono do restaurante desapareceu? Uma vez eu tentei entrar, mas os monstros começaram a sair. Você sabia? Você quer saber, bebê? É. O dono sempre está fazendo uma coisa atrás da bancada. Eu aposto que ele está escondendo alguma coisa lá. Vamos trocar ideia com... eu vi isso, um monstro veio atrás da bancada. Eu aposto, o monstro, ele era muito assustador. Ele comeu o dono. Ué... Não, não é pra cá não. Agora
Eu tenho que esperar até meia-noite, que os bichos vão começar a sair daqui. Aí eu entro. Logo, logo, vão começar a sair. Agora. E, bem. Onde esses gols feiosos vêm? Ei, tem uma entrada atrás do balcão. É, eu vou olhar isso no próximo episódio. Já é? Até o próximo episódio. É nóis.